e deu início então à prova de classe maratona. Esta prova tem a distância de 15 km e as provas vão realizar 3 voltas ao percurso. Que conseguiu, para além de vencer, aumentar a distância para os seus adversários. Parabéns, Filipe. Foram 15 km. É o Ruben Afonso, parece-nos ser o Ruben a manter a segunda posição. E depois o Rui Meira. Parabéns, Ruben. Presta a terminar a prova. E aí está. Uma salva de palmas para este guerreiro. E o Rui Meira também ali assim presta a terminar em terceiro classificado. Parabéns, Rui, obrigado pela tua presença. Bem, estamos aqui na terceira etapa na Lagoa de Alpes de Sup Race para fazer mais 15 km, que acabei de completar com um tempo abaixo de 1h40. Correu excelente, as condições estavam ótimas, água lisa, algumas brisas para refrescar e foi ótimo, consegui vencer com alguma distância para o segundo, o que foi além das minhas expectativas, que eu apenas esperava remar atrás dos da frente. Em relação à organização, é ótima, então, temos aqui a presença da Federação com uma boa estrutura, com o evento bem planeado. É ótimo podermos completar uma prova onde o percurso está todo bem identificado e que conseguimos facilmente identificar os pontos de viragem. A logo é ótima porque tem um plano de água excelente para podermos remar durante 2 ou 3 km em linha reta com água plana. Podemos fazer um pouco de estratégia usando as zonas com menos vento, com mais vento, com um bocadinho de ondulação, para ganhar um pouco mais de velocidade, e é excelente.